Eles não são apenas carismáticos. Também jogam muito League of Legends. Mata. Que é isso? Boa, é isso, moleque? Boa. Os dois coreanos não sabem jogar, velho. Calma aí, Jocão. Pelo contrário. Vimos que tanto o Croc quanto o Yuri estão com a gameplay afiada. Buscar o quadro no meio de tudo e de todos. O Oni por ali e o Yuri. O Yuri, fala dele. É penta e o do Yuri. Mas os brasileirinhos também estão fazendo bonito. Segura o trigo. Caiu a cara, o Kiara vai pra cima, fatiando, picando. Meu Renekton, mas ele corta melhor que o jacaré, meu amigo. Após um começo conturbado, os cowboys vêm acumulando vitórias. Urapião, por que arrisca? Vem atropelando. Após chegarem pela primeira vez nos playoffs, eles atropelaram a Loud nas quartas. Já perdeu dois jogadores. Mesmo sem o trigo, a Renga vem pra cima com tudo, pra passar a carroça por cima da Loud. E a Renga não quer pausar. Ou melhor, parar. Agora podem chegar pela primeira vez na grande final. 1-1, a Loud vai sendo detonada, vai sendo arrebentada aqui em Summoner's Rift. O Dudes faz o que pode, tira todo mundo, mas sozinho ele não consegue impedir o avanço do time da Renga, que vem chegando pra poder matar o jogo. Primeiro eles querem o KDA, um abate, depois o outro, o ace do time da Renga e o GG. E ó, tá liberados a chapéu, bota, colocar o sertanejo no último volume. Porque já sabe, né?